do vídeo parada. A gente vai explicar porque a gente tá de pijama. Porque tá de noite e a gente vai logo logo dormir. Mas a cabecinha de vento aqui e a outra cabecinha de vento aqui tiveram duas ideias. E tudo combina batata e frita! Mas essa batata é diferente, é de micro-ondas. Que não tá aparecendo porque a gente vai levar a noção pra lá. Bom, ó, como a gente que cortou, não ficou perfeita. Porque ninguém é perfeito. Nem batata. A gente colocou aqui nesse copinho, ó, o óleo. O óleo. Gente, aqui foi bem pouquinho de óleo mesmo, ó. Um copinho daqueles que tava mesinho mesmo. Tipo, só esse aqui, ó. Uma tirinha. Só uma tirinha. Então, mais barato, né? Ó, aqui vai... só foi 2 batatas, tá, gente, ó. 2 batatas grandes. E vamos começar. Não, uma média e outra A gente grande. já lavou a mão, vamos meter a mãozinha assim, ó, vamos lamear as batatas de Lamear as óleo, batatas ó. que eu botei. E bem lameado. Gente, não precisa ser muito óleo, tá? Que é só pra fritar mesmo, só Isso. pra... E depois vai ter um Esse toque. eu já coloquei. Depois vai ter um toque final nessas batatas. O que será? Não fale o que é. Então, nem eu sei o que é. Você sabe. Ah! Que vai... Gente, vai ficar uma delícia demais, sério, garanto, vai ficar. Então, enquanto que a gente vai fazendo aqui, vocês vão acompanhando tudo que eu vou mostrar aqui pra vocês. Ok, gente? Então, vamos vir aqui acompanhar. Ó, gente. Bom, gente, desculpa, tava virado ao contrário. Ou então a gente já vai. Ui! Tá um pouco torto, vai lá. Vamos colocar aqui no micro-ondas, ó, todas as lameadas de óleo da patinha aí. Então, gente, aqui, ó, ligou agora e a Kézia aperta aí 6 minutos. 59, 58, ó, lá dentro, ó. Enquanto isso, as criaturas esperam. Bora que eu quero dar uma zoiadinha, ó. E acabou de começar. Tinha uma opção pra batata, então eu fiquei meio em dúvida. E nós não temos, não, uma disposição. Brincadeira da minha mãe. Ingrediente final: queijo. Gente, será que vai ficar bom? Gente, eu não dormi. Então corta só uma fatia. Se a gente gostar, a gente comer e corta mais pro derrete. Menores de idade não fazem isso, galera. Tipo, de 10 anos abaixo, tá? Então eu posso fazer. Nossa, foi errado. Deixa eu cortar. Come. Eu. Bom, gente, então agora quem vai tentar cortar sou eu. Por causa que O queijo tá muito mole. Cris e eu cortei errado. Tantararam. Será? Profissa aqui, filha. Uma fatia com sucesso! Tan, tan, tan. Da checandara. Ó, vocês deixam o queijo bem picadinho pra ficar bem derretido. Deixa eu cortar um pedacinho.